entrevista ao canal TJP Notícias, a presidente do Núcleo Permanente de Métodos Consensuais de Solução de Conflitos, juíza Sueli Pini, comentou e explicou sobre a Semana da Conciliação que ocorreu em todo o estado. Eu falo assim, que nunca é demais a gente falar da importância da conciliação. O próprio nome já diz tudo, conciliar, pacificar, chegar a um termo. E a ideia é essa mesmo, é que o judiciário coloque em primeiro plano a conciliação. Essa semana nós realizamos centenas de audiências de conciliação. Até o presidente do Tribunal de Justiça desceu e sentou na mesa com as partes para fazer conciliação. Então isso tem um simbolismo e uma quebra de paradigmas importantíssimo. E a culminância dessa semana, com essa blitz educativa, essa distribuição de mudas de árvore, que além do aspecto ambiental, tem a ideia de criar mesmo esse cultivo, modificar a nossa cultura para a conciliação. Essa primeira semana foi tão exitosa que nós já estamos com o calendário pronto para a segunda semana da conciliação, que vai ser agora em setembro. E pensando bem, tínhamos que reavaliar tudo isso. Por que não fazemos isso mais rotineiramente? O tribunal, o fórum se preparou melhor para receber as pessoas. E as pessoas aprovam esse tipo de entrega, de prestação jurisdicional. Então, é bem possível que o tribunal venha adotar nas próximas políticas, nos próximos anos, a Semana da Conciliação permanente. Fazemos permanentemente a Semana da Conciliação.